agora. Bom dia, pessoal. Então aqui estamos agora comendo feijão. O trabalho que eu tanto amo. Mas hoje eu falei mais, então eu vou mostrar para vocês hoje como é a bata de feijão. Então no nosso tempo era assim, olha. Oh, coisa boa. Então, era no cacete, né? Bati um pouco e hoje para dizer como era assim, viu? Ninguém era triste. Então, hoje tem a máquina, chegou a máquina agora, vai bater, mas vamos ficar onde já bati com a medida, viu? Oi. Bom dia, pessoal. Isso é de vencimento, era assim, olha. Então, hoje, dia 29 de agosto, mostrando que era que eu gostava de fazer. Dentro da minha juventude, de criança. Muito obrigada, Deus abençoe. Registrando mais uma bata de feijão. Muito bom demais. Obrigado, Senhor, por essa plantada pelos nossos comidos e a Denise por essa assim, eternidade. Obrigado, Senhor, por certeza, Denise, por tanto que você fez aqui nesse dia por aqui. Bom dia. A intenção era bater no domingo dos pais, aí choveu que só perdeu as mãos de obra dos homens. Tinha três ou quatro homens aí. Aí, vamos botar pra fora, vamos pegar o pau. Chuva, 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 chuva. Não rolou. Faz parte, né? Bem, como é que funciona aí? Vai pegar aqui, jogar aqui, o bagaço vai sair lá e entrar você aqui. Quando estiver funcionando, você entra, aí, entra o bagaço aqui todo, passa aqui dentro desse cilindro. Aqui tem um ventilador que vai soprar aqui. O bagaço vai sair para cá e aqui vai sair o grão. Que da hora. No ano. Oh, oh, oh.
ver, né, sogrinho? Acabou. E aí, sogrinho, foi muita coisa, hein? É muita coisa pra quem tem pouco, viu? Ah, só alegria, é, né? É demais. E a alegria do agricultor é não só plantar, é também plantar, mas principalmente, olha. Colher. Olha a cara de alegria aí da família. E aí, sogrinha, tem... Uma bênção, né? Eu queria agradecer. Carioquinha crioulo aí, ó. Quem plantou, porque zelou, né? E quem bateu. Deus abençoe a todos. E esse dia hoje, dia 29 de agosto de 2022, é a véspera do aniversário do nosso amigo finado, falecido, saudoso Adenildo. Que plantou esse feijão. Ele plantou esse feijão juntamente com meu pai, mas infelizmente, no meio do inverno, ele sofreu um infarto. Infelizmente, veio a falecer. Vou deixar uma foto dele aí, na edição aí. Que essa aqui é a colheita em homenagem a ele. A família dele também está aí representada através dessa colheita aqui. Que o agricultor, ele vive pela fé. Ele planta na esperança de colher. E colhe com essa alegria aí. Deixa aí o seu joinha, deixa aí se ainda não é inscrito, é sua inscrição. Forte abraço, fique com Deus. Enoque Barbosa, meu pai. Dona Maria Safira, minha mãe aí. Deus abençoe. Ainda nessa idade, mas ainda na labuta aí. Amém. Não é sempre não, mas de vez em quando eles aguentam o rojão aí. Forte abraço.